Vem comigo conhecer o Hotel Fazenda São Moritz. Ele fica localizado em Teresópolis, no estado do Rio de Janeiro. Esse hotel fazenda é maravilhoso e conta com serviço de pensão completa, café da manhã, almoço, jantar, já inclusos na diária. Aqui nós trouxemos um pouquinho do que foi um final de semana muito divertido nesse lugar. Ah, tomou um gol. Ih, eu tô imparcial aqui. Que isso, filha? Vamos virar esse jogo. A princesa saudável ataca novamente? Vocês vão literalmente botar lenha na fogueira, é isso? Põe que vai acender. Vem pra cá, filhota. Vai acender a fogueira. Ah, eu já tomei meu banhozinho, né? Ó, aí a fumaça vai pra esse de um pro outro lado. É churrasco. Nossa, mãe. Depois ela planta aí, essa árvore ela é com óleo, que é altamente inflamável. Ela pega fogo assim fácil. Chega pra trás, vai ficar de outro. Essa a fagulha. Vem pra cá, tio. Não, o fogo tá pra lá, vem pra cá. Nossa, Valentina. Cadê mamãe? Tá bom. Cadê mamãe? Tá. Essa folha aqui. Mas vem pra cá, Essa aqui, ó, é só pra fagulha mesmo. Vem pro lado de cá, Valentina, ó. Essa tá bonita, hein? Bonito, hein, Cris? Ué, não sabe onde. Aê, melhorou. Tá dormindo. Isso, quem vai assar marshmallow hoje? Eu. Nós! Tira do rosto, filha, o marshmallow. Isso. Mas eu tô com marshmallow. Vai, você pode regular um gravetinho. Filha, papai foi bem? Você tem outra chance, mãe. Você tem outra. Nossa, cara, só produto. Ah, não tem mais nenhuma chance, mãe. Não tem, né, filha? Vai, Sassá! Uau!
Será? Ui. Deu sorte. Mas foi bem, filha. O esquilo. Pausa na corrida. Bom dia, você tá bom? Peraí, perdi aí. Eita, trem. Desculpa a trilha sonora de... Tá muito ofegante, mas... Esse Strava que essa corrida não vai ser das melhores no tempo, mas vai ser das melhores vistas que eu já tive. Pausa para encontrar um animal maravilhoso toda hora. Essa é uma das melhores partes, né? Caiu. Cadê a Tereza? Cadê? Ah, olha. Ela tá vindo ainda? Ai. Isso é um pedaço. Quer mais, filha? Filha? Eu dei a ela o meu. Eu sou filhotinho. 2 patinhos na lagoa. A gente divide o mesmo neurônio, tá, gente? Ai, meu Deus. Deus te abençoe, viu? Estica a mão. Tira a mão. Eita, princesa. Gosta demais, né? Pede mais latir. Não, eu que vou dar. Gosta muito. Da princesa, filha. Eita, princesa. Eita, quase que levou a mão. Ela ouviu muito. Vai, Tela. Olha lá o papai, ó. Alguém mais quer, ó. Tem 2 aqui ainda, hein? Algum adulto quer, tem 2 na... Sim, a gente tá comentando aqui que eu achava assim, quando a gente fazia passeio de casal, a gente fazia, tipo, quando o hotel oferecia recreação, a gente... Só que até quando a gente tem ido agora a recreação de adulto também é divertido, né? Então, assim, são experiências novas que a gente vai... Desde a primeira vez que a gente foi num hotel que tinha recreação, a gente nunca mais quis parar. E pra quem tem criança, então, gente, engulo tudo que eu pensei, que eu disse, que eu achava, nossa, isso aqui é fundamental, é sensacional. As crianças ficam realizadas e os pais ficam realizados pelas crianças estarem realizadas. Quem diria que em plena viagem eu estaria frequentando a academia? Novos tempos. Porque o TAF tá aí, né, gente? Mas não só por isso.
tentando melhorar hábitos e aproveitando, porque a minha maior dificuldade para ir na academia é o quê? Quem possa ficar com a criança. E nessa hora a criança está aqui comigo, eu posso vigiar. É, né, filha? Porque ela tá aqui comigo, não tem ninguém, então tá tranquilo. Acreditem, para uma mãe conseguir malhar é um evento, gente. É um evento. Ó, ó. Olha ela fazendo step. Nunca é só força de vontade, gente. Que pratinho saudável. Já tô acabando. Muito bem. Acho que eu vou ir lá brincar. Prefiro ir lá brincar. Vai lá. Tá Vamos te vigiar aqui. Não tá aquele sol. Não, tá uma delícia. Tá perfeito. E aí, partiu o beach tênis daqui a pouco? Ai, bobo. Tava comentando, né, meu bem, relatando como que naturalmente a gente já começa a desacelerar. Uhum. Não, é... O ambiente você quer faz... fazer tudo com calma. É, o ambiente proporciona que a gente faça isso. Ó, igual aquele embutilho, ó. Tudo devagar. Meu Deus, pra onde eu olho aqui, ó, é uma sensação de paz, porque tanto verde, tanto verde, tanto verde. Fazia tempo que a gente, né, não parava assim. Aí é tão gostoso, sabe? Isso aqui passa uma vibe de um... Ai, um café da tarde com bolinho. Ah, é igual a gente comer. Um café da tarde com bolinho, com de queijo, muita fruta, comida mineira. É isso, então tá, gente. Depois continua a reflexão aqui. Vou tentar fazer um 360 aqui, nessa parte que a gente tá. Aqui, meu Deus. Ah, e aqui eu vou assim mesmo, senão não vai sair. Aqui tem patos, né? Gansos, marrecos aqui. Ganso eu não gosto não, entendedores entenderão. Ai, que sol lindo, nossa, perfeito. Aqui essa paisagem maravilhosa. Muito verde, muito verde, muito verde. Um riacho que corre ali. Aqui tem muito espaço entre as coisas, entre cada animal. Tem safira. Tem aqui os jabutis. Muitas árvores frutíferas, banquinhos, balanços. Aí aqui tem só essa infinidade de um monte de coisa aqui. Pra lá tem mais uma outra infinidade, pra lá também. A minha esquerda, a direita, tudo quanto é canto tem. Aqui temos os cavalos, vacas, tem jegue, tem, enfim, os equinos aqui. Deixa eu ver o que mais. Tem o estábulo. Ali na frente tem perus e peruas. Tem o que mais? Olha lá. Peru já tá dando pra ver daqui. Tem galinha, galinhola. Tem ali projeto semear. Gente, olha. Pocilga. Cara, o tamanho desses porcos não tá pra brincadeira. Eu tô apavorado. Esse aqui acho que é um dos maiores, ó. Olha o tamanho desse senhor porco. Cara, o cepo de dente que o bicho tem parece um javali. Vocês não estão entendendo. Isso aqui, ele é maior do que a jumentinha que tava... Tá saboroso sua janta? Você tá comendo o quê? Macarrão.
Olha, tá parecendo gostoso mesmo. Bom apetite. Deixa eu mostrar outra área. Ontem eu tava mostrando um pedaço. Aqui é onde a gente toma café, almoça, janta, é o restaurante. Aqui tem uma quadra. Ali tem a área da piscina, bar. É muito grande. Vamos lá. Verde para todo lado, uma paz terrível, calmaria. Esquilos, animais fofinhos e exóticos. Tem academia. Ontem eu tava mostrando a academia, né? No outro vídeo eu também mostrei a academia, a quadra. Não sei qual é a ordem que eu vou colocar os vídeos, não, mas é isso aí. Isso aqui dá orgulho. Já no 10º round, ó. Não deixa mentir. Mãe, já acabou? Pegando tu leve. Não, sim, amor. Mas dá orgulho. Leve. Já acabou? Eu? Essa primeira etapa já tô terminando. Muito saudável. Não, mas termina aí. Sim, amor. Por isso que eu disse terminando, no gerúndio. Vou olhar pra cá. Eu não posso passar nenhuma informação técnica que ele... Ué? Você... Enfim. Eu vou manter aqui a minha postura. E é isso, gente. Todas essas atrações foram só um pouquinho do que esse hotel oferece. Esse hotel maravilhoso que eu super recomendo para quem quer um passeio família, natureza e descansar. Se inscreva no canal e até a próxima. Muito obrigada, São Moritz. Olha aqui, que delícia de riacho passando aqui. Percorre quase toda a propriedade, todo o hotel, né? Desde o início aqui, ó, a gente já vê esse riacho lindo.